macht das alles aus dem Handgelenk. Warte mal ein Stück. Alles aus dem Handgelenk. Nicht Finger. Aber nicht so. No constedes. Mit links könnte ich. No constedes de tudo pulso. É. Also nicht zu springen. Nicht. Also você faz também, no handgelenk. É, às vezes eu faço assim, ó. E assim. Você meio que solta. É como se você fizesse isso aqui, ó. Ohne Finger, oder was? Ó, como se você fizesse isso aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Não, não. Tem um baterista que faz assim, ó. Barata. Ele faz assim com o dedo, assim, ó. Eu não consigo. Ele segura na ponta e fica assim, ó. Eu seguro. Ela é normal. Ela é meio que solta, assim, ó. Você aproveita o clique. Você aproveita o clique da baqueta. Ó. É só você fazer assim, ó. Faz isso aqui, ó. Okay. Fecha. Mas ele macht's rein aus dem Handgelenk. Ja. Ja. Komplett aus dem Handgelenk. Mhm. Só tem um apoio, né? Só o apoio aqui atrás, pra não cair, né? Só você fecha a mão. Ok, ok. Fecha a mão. Fecha a mão. Faz assim. Faz. Como você fala pra ele. Faz como se ele estivesse segurando a baqueta assim. Aham. Machst du also in der Luft, als ob du den Stock in der Hand hättest. So in der Luft. Und dann aus dem. Ach so, und dann geht nichts mit den Fingern. Okay, so kann man es natürlich üben. Schaut, wenn ich der.